viemos aqui celebrar Jesus. To celebrate Jesus. Mas nós também estamos aqui para render ao nosso Deus, you know, to give our God gratidão pela sua vida. Gratitude and thankfulness for your life. A honra é para ele. The honor is for him. Mas a nossa gratidão é para você hoje. We are very grateful to you, Pastor. Eu escrevi um pequeno texto porque so I wrote a small text. Acho que eu vou falar melhor. I think I'll speak better. No dia 16 de julho, on the 16th of July, de 1978, of 1978, nasceu uma linda menininha. Was born a beautiful little girl. Que trouxe muita alegria à sua família. That brought a lot of joy to her family. Filha primogênita. The firstborn. Nesse mesmo dia, and on the same day, Deus registrou, the Lord registered, na história, in history, esse tempo, this time, que nós vivemos hoje, that we live today, essa pessoa, this person, queria mudar, that would change, a vida de muitos, the lives of many. Nós louvamos a Deus, and we praise God, por esse dia, for this day, em que ele te trouxe a esse mundo. In which he brought you to this world. Porque naquele dia, because on that day, ele já tinha um propósito para você. He already had a purpose for your life. A menininha cresceu. The little girl rose, grew up. Nunca se apartou dos caminhos do Senhor. Never left the Lord's ways. Com toda a delicadeza, in all of her delicacy, que existe dentro da sua alma, pastora. That exists inside of her soul, pastor. E com um coração doador, and with a giving heart, disposto a amar, willing to love, a servir, to serve, conquistou o coração de cada de nós aqui presente. You know, conquered the hearts of each one of us that are here today. Dia após dia trabalhando duro, day after day fighting really hard, vivendo as etapas do processo, and living the process, e do aprendizado, and learning. Porque Deus, because God, quer te levar, wants to take you, a lugares altos, to great places, lugares altos, high places, que você não imagina ainda, that you can't imagine. Mas ele começou a te preparar lá naquele dia que você nasceu. But he started preparing you on the day that you were born. E dia, hoje, and one day, today, Deus nos permitiu ter você como pastor. God permits us to have you as our pastor. Eu gosto de olhar para ela como pastora mãe. I like to look at her as a pastor mother. Porque dia, because one day, Deus a levantou, God rose her, por Débora, as a Deborah, como mãe, as a mother, em nosso favor, in our favor. E é com esse coração de mãe, and with this heart of a mother, que ela cuida dessa igreja, that she takes care of this church, que ela nos ampara, that she holds us, que ela intercede a Deus por nós. She cries out to God on our behalf. Sempre com uma palavra de amor e sabedoria. Always with words of wisdom. Nós somos privilegiados por ter ela como pastora. We are privileged to have her as a pastor. Eu falo de mãe. So I speak of a mother. Porque eu estou aqui representando vocês que são os meus irmãos. Because I'm here representing you all as my brothers. E quando eu orei a Deus e pedi que Deus me desse uma palavra para trazer aqui hoje nessa manhã. So when I prayed, I asked God to give me a word to bring to Pastor Josie this morning. Eu pensei que Deus me daria algo para falar para ela como pessoa. I thought that God would give me something as a person to speak to her. Eu já vim aqui dia falar para ela como mulher. I've come here before to speak to her as a mother, as a woman. Como mãe. As a mother. E como pastora. And as a pastor. Então eu pensei, dessa vez Deus vai me dar algo para falar para ela como pessoa. So I thought that now God's going to give me a word to speak to her as a person. E aí eu preparei livro com mensagens da igreja. So then I prepared a book with a couple messages from the church. E 99% das mensagens, and 99% of the messages, se referiam a ela como pastora. They referred to her as a pastor. Então, o Espírito Santo de Deus me trouxe entendimento. So the Holy Spirit of God, you know, brought it to my attention. De que dia em que você aceitou chamado, that the, on the day that you received and accepted the calling, não houve mais espaço de separação, there was no more space for separation, entre a mulher
e a pastora. Between the woman and the pastor. Entre a pessoa e a pastora. Between the person and the pastor. Ela se tornou uma só. She became one. E aí Deus ministrou ao meu coração uma palavra. So then the Lord ministered to my heart the word. Que está em Deuteronômio 14:2. That is in Deuteronomy 14:2. Pois você, pastora Josi. For you, Pastor Josi. Dentre todas as mulheres. Amongst all the women. Da face da terra. On the face of the earth. O Senhor a escolheu. The Lord chose you. Para ser o seu tesouro. To be pessoal, his treasure, his personal treasure. Tesouro pessoal do Pai. The personal treasure of the Father. Nós queremos aqui demonstrar nessa manhã nossa gratidão. So this morning we want to demonstrate igreja, our gratitude as a church. Nosso carinho. And our love. Muito obrigado. Thank you. Ela tem uma lembrancinha que nós fizemos para ela com as mensagens e um outro presente que vem dessa igreja que te ama para você. Receive our love, Pastor. O pastor Joaquim e a pastora Lídia fizeram um vídeo de parabéns para você. Filha querida, falar para você é uma alegria muito grande. Falar que você é linda, sempre uma filha querida, obediente, mulher corajosa, valente. Louva a Deus, filha, por tua vida. E desejo muito e oro todos os dias por você. E vejo que o Senhor tem feito maravilhas na tua vida, filha querida. Que o Senhor continue te usando como esta mulher cheia de Deus. Essa mulher que tem tanta misericórdia. Esta mulher que tem tanto amor. E que só tem trazido alegria para o meu coração, para o nosso coração, não é, querida? Verdade. Eu concordo. Ela diz que você é linda. E sempre ela diz que você puxou para mim. É mesmo, puxou mesmo, linda, igual você. Deus te abençoe, filha. Não te mandei eu, esforça-te, tem bom ânimo. Porque o Senhor teu Deus é contigo por onde quer que andares. Estou somando as palavras de Deuteronômio, as palavras de Josué, com o não te mandei eu. Aleluia. Você foi mandada por Deus para Toronto, para substituir o seu papai, e eu tenho honra, tenho santo orgulho de tê-la como uma grande pregadora, ensinadora da palavra, e por que não dizer aquilo que de melhor eu poderia ter trazido ao mundo para este momento, que foi um vaso sagrado a serviço do reino de Deus e em prol da obra do Senhor em Toronto. Deus te abençoe. Deus te abençoe, filha. Feliz aniversário. Eu te amo muito. Sempre quando eu falo eu, Joaquim, nós. Não, não estou falando eu. Nós. Amo. Nós te amamos muito, filha. Você é muito preciosa. Preciosa esposa, preciosa mãe, preciosa pastora. Feliz aniversário. Beijo, filha. Deus, Deus te abençoe. Abençoe, filha. Bom, prometo ser breve. Poderia dizer eu, depois de tantas palavras bonitas, é verdade, você, para mim, eu tenho o privilégio de ter você como minha pastora, minha líder espiritual, tenho o privilégio de ter como esposa, uma esposa maravilhosa, amiga, companheira, fiel, tercedora, como mãe exemplar, porque me deu o maior presente que eu poderia pedir a Deus, dois filhos, falei em dois filhos, cadê minhas crianças? Estão aqui, os filhos que eu tenho muito orgulho de você, daquilo que Deus tem feito em sua vida. Do que ele irá fazer. Te amo muito, estou muito feliz, honrado
de ter você ao meu lado. Te amo muito, muito.